No. I thought we'd just be lazy and not get enough. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thanks, Andressa, for that. I was talking with Tony Macedo. Estava falando com o Tony Macedo. The day after he gave his testimony. Um dia depois ele deu o testemunho dele. And he said, you know, a girl in Sila, she confirmed what God is telling me to do by giving me a word at the end of the meeting. Could you start again? A girl in Sila. Uma menina no Sila. Confirmed what God was telling me to do. Confirmou o que Deus tinha me pedido para fazer. By giving me a word at the end of the meeting. Ela me deu uma palavra no final do encontro. So I was very interested in this, and he told me the word that was shared. Eu estava muito interessado e perguntei a ele qual era essa palavra que ela tinha dado a ele. So I said, who was it? Então, quem é essa pessoa? He said it was a Brazilian girl. Era uma brasileira. I said, oh, I think I know her. I said, she got black hair. Ela tem cabelo preto. And brown eyes. I tell you, it took a long time to work it out because I was really curious to know who had given this word. Então demorou um tempo para saber quem era. And I wouldn't let it go. It was Andressa. E essa pessoa era Andressa. Amen. And the word really blessed me, what the word she shared with Tony. E essa palavra realmente abençoou a palavra que ela compartilhou com o Tony. Amen. So thanks, Andressa, for your testimony tonight. Obrigado pelo seu testemunho hoje à noite. God bless you. Deus abençoe. The past few weeks we have been looking at the book of Ruth. Nas últimas semanas estivemos vendo o livro de Ruth. And for some who may not know, I just want to share a little of that story. E para alguns que não sabem da história, eu vou compartilhar um pouquinho dessa história. Ruth was from a country called Moab. Ruth era de um país chamado Moab. Moab was a pagan country. Moab era um país pagão. But an Israelite man brought his wife and two sons to that country. Mas um homem israelita trouxe sua mulher e seus dois filhos para esse país. And his two sons married two Moabite women. Seus dois filhos casaram com duas mulheres de Moab. Israelites should not be marrying Moabite women. E os israelitas não deviam casar com mulheres de Moab. But the husband died. Mas o seu marido morreu. The father died. O pai morreu. And Naomi decided to go back to Israel. E Noemi decidiu voltar a Israel. And her daughter-in-law Ruth. E sua nora Ruth. She asked, could she go with her, with Naomi? Ela pediu para ir junto com Naomi. She made a big decision. Ela fez uma grande decisão. It was a life-changing decision. Foi uma decisão que mudou sua vida. She said Naomi's God would be her God. Ela disse, o Deus de Noemi vai ser o meu Deus. And her people would be Ruth's people from now on. E o seu povo será o meu povo de agora em diante. So that's the story. This girl. Ruth. Então essa é a história, essa mulher Ruth. She was a widow at a very young age. Ela tinha naquela época uma baixa idade. Ela foi viúva muito jovem. She had experienced heartbreak. Ela experimentou um coração quebrado, um problema, um grande. A relationship that had ended. Um relacionamento que terminou. By death. Pela morte. But now Mas agora, she had God. Ela tinha Deus. And her life was going to change. E a sua vida estava prestes a mudar. And she came to Bethlehem. E ela foi a Belém. Amen. And she began to work there. E ela começou a trabalhar lá. Okay, but before we begin to look at what happened, Ruth. Mas antes que nós começamos a ver o que aconteceu com a vida de Ruth. We want to start with her God. Nós vamos começar com o seu Deus. Okay, so we go to the first verse. It's 1 Timothy chapter 1 verse 17. Então vamos ao primeiro versículo. Ora, ao rei dos séculos, imortal, invisível, ao único Deus sábio, seja honra e glória para todos sempre. Amém. I think it's right we should begin with God. Acho que é certo que nós comecemos com Deus. I know a lot of you, you're looking at your difficulties and your problems. Sei que muitos de vocês têm olhado para suas dificuldades e problemas. But before things will change. Mas antes que as coisas sejam mudadas. The Holy Spirit will lift you up to look at your God. O Espírito Santo vai te levantar para que você olhe para Deus. Your solution. A solução. Your answer. A sua resposta. Begins with God. Começa com Deus. The King Eternal.
O rei eterno. Immortal. Imortal. Invisible. Invisível. Invisible. Invisível. You don't see this God. Você não vê esse Deus. But you see his footprints everywhere. Mas você vê as suas marcas em todos os lugares. And if you trace your life, você já olhou para sua vida? And you examine it, e você examinou? You will see the invisible God was working in your life. Você verá que o Deus invisível esteve trabalhando em sua vida. Amen. Amen. The reason there's a church here tonight. A razão pela qual existe uma igreja aqui hoje is because of this invisible God. É por causa desse Deus invisível. He's invisible. Ele é invisível. But he's so powerful. Mas ele é tão poderoso. He touches lives. Ele toca vidas. He speaks his word. Ele fala sua palavra. And people know that God is speaking to them. E as pessoas sabem que Deus está falando com elas. To the King Eternal. O Rei Eterno. Immortal. Imortal. Invisible. Invisível. The only wise God. O único Deus sábio. Your God is wise. Seu Deus, ele é sábio. He knows what's best for you. Ele sabe o que é melhor para você. He knows better than you know. Ele sabe melhor do que você. He's your God. Ele é o seu Deus. And he is the only wise God. E ele é o único Deus sábio. Let him plan your life. Deixe que ele planeje a sua vida. Let him control your life. Deixe que ele controle a sua vida. He makes no mistakes. Ele não comete erros. He brought you here at the right time. Ele trouxe você aqui na hora certa. He brought you into this church. Ele o trouxe a essa igreja. He's the only wise God. Ele é o único Deus sábio. Amen. Amém. And he didn't start working when you came to Ireland. Ele não começou a trabalhar quando você veio para cá. Amen. Let's go to Psalm 119, please. Verses 14 to 16. Eu te louvo porque me fizeste de modo especial e admirável. Tuas obras são maravilhosas. Disso tenho plena certeza. Amen. I will praise God. Eu te louvo. Because I am fearfully and wonderfully made. Porque me fizeste de modo especial e admirável. God designed you. Deus desenhou você. God made you. Deus fez você. His invisible hands. As suas mãos invisíveis. Formed your body. Formaram o seu corpo. Formed your brain. Formaram o seu cérebro. Every little detail. Cada pequeno detalhe. And he brought you forth. E ele, ele te fez vir à tona. You were born at the moment God appointed. Você nasceu no momento que Deus God desenhou. Has been working in your life. Deus tem trabalhado em sua vida. All your life. Em toda a sua right vida. Up until this moment. Até esse momento. Amen. Verse 15. Meus ossos não estavam escondidos de ti quando em secreto fui formado e entretecido como nas profundezas da terra. Amen. Even in your mother's womb. Mesmo no ventre de sua mãe. The invisible God. Deus invisível. It says here, woven together. Fui formado. Em secreto fui formado. It's translated woven together. Formado em entretecido. In English it means something very intricate. Very specialized. Em inglês é algo muito intrínseco, muito profundo. Amen. It is a word that's used with needlework. É uma palavra que é usada com agulha. Tem que trabalhar com agulha. Entranhado. Entranhado. It is what I'm saying. It is very intricate. É algo muito profundo. God did it. Muito bem trabalhado. Muito bem trabalhado. Amen. Amen. God did it. Deus fez. When you were in your mother's womb, quando você estava no ventre de sua mãe, his invisible hands, suas mãos invisíveis, designed you, desenharam você. God has always been working. Deus, ele sempre esteve trabalhando in your life, na sua vida, and he has not stopped. E ele não terminou. Amen. Verse 16. Os teus olhos viram o meu embrião. Todos os dias determinados para mim foram escritos no teu livro antes de qualquer deles existir. All the days of your life, todos os dias da sua vida, were ordained, foram ordenados, before they happened,
antes deles acontecerem. God was planning. Deus estava planejando your life, a sua vida, to bring you to this moment, para trazê-lo até este momento. Brought you to this country. Ele trouxe você a esse brought país. Brought you to this church. A essa igreja. Brought you to this meeting. A esse encontro. God has been working in your life. Deus tem trabalhado em sua vida. God had a plan for Ruth's life. Deus tinha um plano na vida de Ruth. She didn't know what it was. Ela não sabia qual era esse plano. All she knew that now she had turned to the living God. Mas ela sabia que agora estava servindo ao Deus vivo. Amen. Do you know this God? Você conhece esse Deus? Do you know this God? Você conhece esse Deus? Who plans your life? Que planeja a sua vida. Amen. So we go to the next verse. It's Jeremiah 29:11. Pois eu sou que conheço os planos que tenho para vocês, diz o Senhor. Plano de fazê-los prosperar e não de lhes causar dano. Plano de dar-lhes esperança e um futuro. Amen. This is God speaking. Isso é Deus falando. He knows the plans that he has for you. Ele conhece os planos que tem para você. He knew them before you were born. E ele sabia desses planos antes que você fosse nascido. He knew them when you were in your mother's womb. Ele sabia quando você estava no ventre da sua mãe. He's watched over every day of your life. Ele esteve assistindo todos os dias da sua every vida. Moment, every second. Cada momento e segundo. Amen. He brought you to his son Jesus. Ele apresentou o seu filho Jesus. By his power. Pelo seu poder. And he hasn't stopped working in your life. E ele não parou de trabalhar em sua vida. And look at the plans he has for you. E veja os planos que ele tem para você. He says his plans are plans to prosper you. Ele diz que são planos de prosperidade. Not to harm you. E não de causar dano. Why would you worry about the future? Por que você se preocuparia com o futuro? When you have a God like this. Quando você tem um Deus como este. Who's planning good things for you. Que está planejando boas coisas para você. Plans to prosper you. Planos que te farão prosperar. Spiritual plans. Planos espirituais. Plans to work in your life. Planos para trabalhar na sua vida. To set you free from sins. Para te libertar dos pecados. To completely set you free. Para te libertar completamente. To fill you with his spirit. Para te encher com o seu espírito. These are his plans. Esses são os seus planos. He wants to set you free from your sins. Ele quer te libertar dos seus pecados. Amen. Amém. He's speaking to you. Ele está falando com he você. He creates a desire, spiritual desire in your heart. Ele criou um desejo espiritual no seu coração. You want to know this God better. Você precisa conhecer esse Deus melhor. You want to be closer to him. Você precisa estar próximo a ele. You want to feel his power in your life. Seu poder em sua vida. Amen. The invisible God. O Deus invisível. The only wise God. O único Deus que é sábio. The God who saw all the days of your life. O Deus que viu todos os dias da sua vida. And the God who's still working. E o Deus que ainda está trabalhando. And planning for you. E planejando a sua vida. Not to harm you. Não para te trazer do mal. Plans to give you a hope and a future. Planos para te dar esperança e um futuro. Amen. Cooperate with this God. Coopere com esse Deus. Why would you disagree with a God like this? Por que você faria coisas contrárias a um Deus desse? Why would you fight against a God like this? Por que você lutaria contra um Deus como esse? Why would you disobey him? Por que você desobedeceria? All he has is good for you. Tudo que ele tem é bom para você. To prosper you. Para te prosperar. Not to harm you. Não para te causar dano. To give you a hope. Para te trazer esperança. And a future. E um futuro. Amen. Amém. He's working in your life. Ele está trabalhando na sua vida. His spirit is powerful. O seu espírito é poderoso. His word is sharp. A sua palavra ela é afiada. It pierces your spirit. Ela traz o bem ao seu espírito. It purifies you. E purifica você. It cleanses you. E te limpa. It strengthens you. E te fortalece. Encourages you. Te encoraja. And when you're going astray. E quando você está indo pelo caminho errado. It rebukes you. Ele te traz para perto. To bring you back. Para te trazer mais próximo dele. To the place where he can prosper you. Para o lugar onde ele pode te prosperar. Amen. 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 Yield to this God. Siga esse Deus. Bow to this God. Se prostra a esse Deus. Worship this God. Adore esse Deus. Amen. He deserves. Ele merece. He deserves. Ele merece. Every bit of worship. Cada forma de adoração. Amen. Let's go to the next verse, please. Noemi tinha um parente por parte do marido. Era um homem rico e influente. Pertencia ao clã de Elimelec e chamava-se Boaz. Amen. Naomi. Noemi, who was the mother-in-law of Ruth, que era a sogra de Ruth,
had a relative called Boaz. Tinha um parente chamado Boaz. Ruth didn't know this. A Ruth não sabia disso. You see, the previous verse says, God says, I know the plans I have for you. Você vê que Ruth não sabia disso, mas que no verso anterior a palavra diz que Deus sabe dos planos que Ele tem para você. But for us, they are hidden. Mas para nós eles são escondidos. But that doesn't mean you can't trust him. Mas isso não significa que você não pode acreditar nele. It's enough that he knows. É suficiente que ele saiba. And he will work it out. E ele vai trabalhar. Amen. Amém. Naomi had a relative called Boaz. Noemi tinha um parente chamado Boaz. He would be the husband of Ruth. Ele seria no futuro o marido de Ruth. He was a man of God. Ele era um homem de Deus. He was a rich man. Ele era um homem rico. But Ruth wasn't concerned about that. Mas Ruth não estava preocupada com isso. She just wanted to serve God. Ela apenas queria servir a Deus. That was her focus. Esse era o foco dela. Jesus was the center. Jesus era o centro. And the rest of the life was the periphery. E o resto da vida era apenas periferia. Amen. Let's look at, we will go back to this, but let's now look at Matthew 6, 33, please. Busquem, pois, em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e todas estas coisas lhe serão acrescentadas. Amen. This is what Jesus says. Isso é o que Jesus disse. For all of you. Para todos vocês. Listen. Ouçam. Because this is what Ruth did. Porque isso foi o que Ruth fez. She lived this verse. Ela viveu este verso. And it was proven true in her life. E foi provado verdadeiro em sua vida. Jesus says, seek first the kingdom of God. Jesus diz, siga primeiro, busque primeiro o reino de Deus. And his righteousness. E a sua justiça. Amen. Amém. In all your plans. Em todos os seus planos. In everything you're going to do. Em tudo que você vai fazer. Seek first the kingdom of God. Busque primeiro o reino de Deus. Let that be first. Que isso seja a primeira coisa. Then your whole life is on the right path. Então a sua vida completa estará no caminho correto. Seek first the kingdom of God. Siga primeiro o caminho de Deus. And his righteousness. E a sua justiça. And everything else, God will take care of it. E todas as outras coisas Deus cuidará. He promises it. Ele prometeu. And he worked it in Ruth's life. E ele fez dessa forma a vida de Ruth. She sought first the kingdom of God. Ela buscou primeiro o reino de Deus. And God worked out a wonderful plan in her life. E Deus trabalhou um plano maravilhoso em sua vida. And Ruth's God is your God. E o Deus de Ruth é o seu Deus. He's still the same. Ele é o mesmo. He's your God. Ele é o seu Deus. Amen. Well, you follow Ruth then. Então você seguiria Ruth? Amen. I'm thinking of a word, the root, R-O-U-T-E. Então você seguiria a rota? It's the road. A avenida. It's the way. O caminho. Follow the root. Siga essa rota. Follow Ruth. I'm just teaching you an English word. Amen. Jesus says. All these things will be given to you as well. Jesus disse, todas essas coisas serão acrescentadas a ti. All these things, todas estas coisas, will be given to you, serão dadas a você, as well, também, if, se, if, se, if you seek first the kingdom of God, se você buscar primeiro o reino de Deus, and his righteousness, e a sua justiça, you can be at peace, você estará em paz, you can sleep, você poderá at night, à noite. Because you have sought first the kingdom of God. You put God first in every area of your life. Before every relationship. Put God first. Busque a Deus primeiramente. Seek first the kingdom of God. Busque primeiro o reino de Deus. And his righteousness. E a sua justiça. And all these things will be given to you, says Jesus. Todas as coisas serão dadas a você. And Jesus is a rich God. Porque Deus, Jesus é um Deus. Amen. Amém. Plans to prosper you and not to harm you. Os planos são de prosperidade e não de mal. Plans to give you a hope and a future. Planos de dar um futuro. Brother, sister, don't mess it up. Não estrague os planos de Deus. Don't mess up your life. Não estrague a sua vida. Don't put any relationship before God. Não coloque nenhum relacionamento à frente de Deus. You will break your heart. Você vai quebrar o seu coração. You will break God's heart. Você vai quebrar o coração de Deus. You will achieve nothing for the kingdom of God. Você não vai atingir nada pro reino put de Deus. Put God first.
busque a Deus primeiro. And let God take care of it. Deus, let the invisible God work on your behalf. Deus invisível vai tomar conta de você. Amen. Ruth came to Bethlehem. Ruth foi a Belém. And the invisible God was beside her. E o Deus invisível estava ao seu lado. Working on her behalf. Trabalhando a seu respeito. She couldn't see him with her eye. Ela não podia vê-lo com seus próprios olhos. But he was there. Mas ele estava lá. Every second. Cada segundo. Guiding her. Guiando-a. Amen. Amém. And God will do the same for you. E Deus fará o mesmo por você. Amen. Go back to Ruth chapter 2, please. Verse 2, please. Ruth, a moabita, disse a Noemi: vou recolher espigas do campo daquele que me permitir. Vá, minha filha, respondeu Noemi. Ruth came to Bethlehem. Ruth foi a Belém. But not to take it easy. Mas não para descansar. She wanted to work. Ela queria trabalhar. She wanted to serve. Ela queria servir. She wanted to be useful to her mother-in-law. Ela queria ser útil à sua sogra. She wanted to earn her living. Ela queria ganhar, ter o seu ganho. Let me work, financeiro, para trabalhar. Let me work. Vou trabalhar. We should have something to do. Nós temos que ter algo a fazer. We should have something to do. Nós temos que ter um trabalho. She said, "Let me work." Eu vou trabalhar. Ela Amen. Disse. Amen. She was seeking first the kingdom of God. Ela estava buscando primeiro o reino de Deus. And let's see what happens. Verse 3. Então ela foi e começou a recolher espigas atrás dos ceifeiros. Por acaso entrou justamente na parte da plantação que pertencia a Boaz, que era do clã de Elimelec. Amen. There were many fields in Bethlehem. Havia muitos campos em Belém. But, mas, the invisible God, o Deus invisível, made sure, fez acontecer that she entered one field. Que ela entrasse em um campo. The field that belonged to Boaz. O campo que pertencia a Boaz. Amen. God directs the steps of the godly man or woman. Deus direciona os passos do homem e da mulher de Deus. Amen. Aleluia. God guides the steps of the man of God or woman of God. Deus guia os passos do homem e da mulher que pertencem a ele. You will be in the right place. Você estará no lugar certo. At the right time. Na hora certa. Amen. Amém. All God asks you to do. Tudo que Deus pede que você faça. Is seek first the kingdom of God. É que você busque primeiramente o reino dele. And his righteousness. E a sua justiça. Let him worry about the rest. Deixa que ele se preocupe com o resto. All you need to know. Tudo que você precisa fazer. God, what is your will for me now? Deus, qual é o seu desejo para mim agora? I will do your will. Eu vou fazer a sua vontade. I will obey you. Eu vou obedecê-lo. And let God take care of the rest. E deixar que você tome conta do resto. Amen. Let's look at another verse. It's Isaiah chapter 1 verse 19. It's a promise from God. Se os homens estiverem dispostos a obedecer, comerão os melhores frutos dessa terra. Amen. This is what God is saying to you. Isso é o que Deus tem falado a você. If you are willing. Se você está obedecendo. And if you are obedient. E se você está em obediência. You will eat the good things of the land. Sorry. Não sei quem não é. If you are willing and obedient, you will eat the good things of the land. Se você estiver disposto a obedecer, comer os melhores frutos dessa terra. Amen. It's a promise from God. É uma promessa de Deus. That's all he asks. É tudo que ele pede. For you to be willing. Que você seja disposto. And obedient. E obediente. And God will make sure. E ele terá certeza. You're taken care of. Que você, que vai tomar conta de você. Amen. There's another promise. It's Psalm 84, verse 11. A outra promessa em Salmo 84, verse 11. O Senhor Deus é sol e escudo. O Senhor concede favor e honra. Não recusa nenhum bem aos que vivem com integridade. Amen. Blessed verse. The last part. No good thing does he withhold from those whose walk is blameless. Ele não recusa nenhum bem aos que vivem com integridade. God won't hold anything back from you. Deus não segurará nada que seja que seria dado a você. Anything that's good for you. Nada que seja realmente bom a você. If your walk is blameless. Se você seu caminhar for íntegro. If you're seeking first the kingdom of God. Se você estiver buscando primeiramente o reino de Deus. If you're willing and obedient. Se você está disposto e em obediência. No good thing will he hold back from you. Ele não vai segurar nada que seja bom a você. It's interesting. Interessante. Because the proverb says. Porque o provérbio diz.
He who finds a wife. Aquele que acha uma esposa. Finds a good thing. Acha uma boa coisa. Amen. I know what I'm talking about. Eu sei o que estou falando. Amen. I know this verse is true. Eu sei que esse verso é verdadeiro. Amen. I proved it for 33 years. Eu provei por 33 anos. Nobody contradict me. E ninguém me contradizeu. There's no greater blessing than a godly wife. Sim. Okay. There is no greater blessing. Não há nenhuma bênção maior a wife do que uma esposa, que é uma que é de Deus. Amen. Amen. The very first Sila church meeting. Na primeira reunião do Sila. She walked in for the first time. A Vanessa entrou pela primeira vez. He was on worship. Ele estava no louvor. And you know, now I always say this. I know, and you know what I'm going to say. But when you're on worship, you should have your eyes on Jesus. Seus olhos em Cristo, em Jesus. Praise the Lord. So the Praise God. Glória a Deus. Amen. You know, Vanessa is leader of Sila Sisters. A Vanessa é líder do Sila Sisters. She got married. She found her husband in Sila. Ela se casou e achou seu marido no Sila. Amen. Laura Serigrati was leader of Sila Sisters. She met her husband Lucas. E ela encontrou seu marido Lucas. Sila, married. No Sila e casou. Yeah. Carol Oliveira was leader of Sila Sisters. Carolina Oliveira também. And she met her husband Lincoln in Sila. E ela encontrou seu marido Lincoln no Sila também. God bless Danny for you! Deus não segura as bênçãos que devem ser dadas aos seus filhos. For the Lord God is a sun and a shield. The Lord bestows favor and honor. No good things does he withhold from those who walk in blameless. Amen. I want everybody to learn this verse, especially the men. Especialmente os homens. It says, he who finds a wife finds a good thing. A Bíblia diz que aquele que encontra uma mulher acha uma ótima coisa. It doesn't say he who finds a girlfriend. Não fala aquele que encontra uma namorada. Amen. God. Amen. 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 He's the leader of Sila Brothers. Ele é o líder de Sila Brothers. Amen. Amen. Saying how much he's enjoying the study of relationships. Amen. He says, I'd be lying awake thinking about it. Meditating on this word. No good thing does he withhold from those whose walk is blameless. Amen. Let me share with you another promise. It's 1 Samuel chapter 2, verse 20. 1 Samuel 2, 20. Portanto, Senhor, o Deus de Israel declara, prometi a sua família e a linhagem de seu pai que ministrariam diante de mim para sempre. Mas agora o Senhor declara, longe de mim tal coisa, honrarei aqueles que me honram, mas aqueles que me desprezam serão tratados com desprezo. Amen, it's this part. Those who honor me, I will honor. Honrarei aqueles que me honram. That's what God says. Isso é o que Deus fala. If you honor God, se você honrar a Deus, He will honor you. Ele honrará você. He will honor you. Ele honrará você. You honor God, você honra Deus. He will honor you. Ele honra você. This word has never changed. Essa palavra nunca mudou. In every generation, em nenhuma geração, men and women of God, homens e mulheres de Deus, prove that this verse is true. Aprovaram que esse versículo é verdadeiro. Those who honor God, aqueles que honram a Deus, He honors. Ele honra de volta. Amen. And it will be seen in your life. Isso será visto na sua vida. It will be seen in your life. Let's look at what Jesus said. John chapter 12. João 12:26. Amen. Quem me serve precisa seguir-me. E onde estou, o meu servo também estará. Aquele que me serve, meu Pai o honrará. Amen. My Father, meu Pai, will honor
honrará. The one who serves me. Aquele que me serviu. Amen. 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 Ruth served God. Ruth serviu a Deus. And God honored her. E Deus honrou a Ruth. And her testimony throughout thousands of years. E o seu testemunho está vivo em milhares de anos. Proves that God is faithful. Provando que Deus é fiel. That God keeps His word. Deus mantém a sua palavra. That our God is alive. Que o nosso Deus é vivo. That our God is the only true and living God. O nosso Deus é o único Deus vivo e verdadeiro. The God and Father of our Lord Jesus Christ. O Deus Pai de Jesus Cristo. Heaven and earth will pass away. Os céus e a terra passarão. But Jesus said, "My words will never pass away." Mas Jesus disse que as suas palavras jamais passarão. And here is His word. E essa é sua palavra. My Father will honor the one who serves me. O meu Pai honrará aquele que me serviu. So let me ask you. Então deixa eu te perguntar. Are you serving Jesus Christ? Você está servindo a Jesus Cristo? Are you serving Jesus Christ? Você está servindo a Jesus Cristo? Because God the Father will honor you. Porque Deus o Pai honrará você. Are you seeking first the kingdom of God and His righteousness? Você está buscando primeiro o reino de Deus e a sua justiça? Then all these things will be added to you. Então todas as outras coisas serão dadas a você. Is your walk blameless? O seu andar é íntegro? Well, no good thing will be withheld from you. Deus não segurará nada de bênçãos. Amen. Deus dará as bênçãos a você. Amen. Let's see how Ruth was serving God. Verse 17 of chapter 2. Vamos ver como Ruth estava servindo a Deus. Amen. E assim Ruth colheu na lavoura até o entardecer. Depois debulhou o que tinha juntado, quase uma arroba de cevada. Amen. She was working from morning till evening. Ela estava trabalhando de manhã até a noite. She was working hard. Ela estava trabalhando muito pesado. She was working hard. Muito duro. Amen. She was glorifying God. Estava glorificando a Verse Deus. Verse 18. Verso 18. Carregou-o para o povoado, e sua sogra viu o quanto ela havia recolhido quando Ruth trouxe e lhe ofereceu o que lhe havia sobrado da refeição. Amen. She brought it back to Naomi, her mother-in-law. Ela trouxe de volta a Noemi, sua sogra. And verse 19, please. Onde você colheu hoje? A sogra lhe perguntou. Onde trabalhou? Bendito seja aquele que se importou com você. Então Ruth contou à sogra com quem tinha trabalhado. O nome do homem com quem trabalhei hoje é Boaz. This question of Naomi. Essa pergunta de Noemi. Where did you glean today? Onde você colheu hoje? I've been thinking about it throughout the week. Eu estive pensando sobre isso durante a semana. Let me ask you. Deixa eu te perguntar. Where did you glean today? Onde você colheu hoje? What have you done with the time that God gave you? Meu Deus. O que você fez com o tempo que Deus te deu? Where did you glean today? Onde você colheu hoje? Are you gleaning for God? Você está colhendo para Deus? Are you working for God? Você está trabalhando para Deus? Are you serving God? Você está servindo a Deus? Where did you glean today? Onde você colheu hoje? You know, she came home and she was examined by our mother-in-law. Ela voltou para casa e foi examinada por sua sogra. Someday all the Christians will go home. Algum dia todos os cristãos irão para casa. All of us. Todos nós, individualmente, will be asked by the Lord Jesus Christ. Nós seremos perguntados por Jesus Cristo. Where did you glean? Onde você colheu? What did you do? O que você fez? What did you do with what I gave you? O que você fez com o que eu lhe dei? Where did you glean today? Onde você colheu hoje? I tell you, this examination by Jesus Christ. Eu digo, esse exame de Jesus Cristo. Every day is getting closer. Está chegando próximo a cada dia. You cannot get the time you've lost back. Você não pode receber de volta o tempo que você perdeu. Start serving God now. Comece a servir a Deus agora. You're going to hear that question. Você vai ouvir essa pergunta. Where did you glean today? O que você colheu hoje? Onde você colheu hoje? What field were you working in? Em que campo você esteve trabalhando? Were you working in God's kingdom? Você estava trabalhando no campo de Deus. Were you serving God? Você estava servindo a Deus. Were you using what God gave you for His glory? Você estava usando para a glória de Deus o que Ele te deu. He's going to ask the questions. Ele vai te fazer essas perguntas. Brother, sister, irmão e irmã. Time is running out. O tempo está terminando. Time is running out. O tempo está correndo. Where did you glean today? Onde você colheu hoje? Amen. Ruth didn't waste her time. Ruth não perdeu seu tempo. She sought first the kingdom of God. Ela buscou primeiro o reino de Deus. And God honored her. E Deus a honrou. God blessed her. Deus a abençoou. Amen. Amém. Verse 19.
verse 20. Noemi exclamou: Seja abençoado pelo Senhor, não deixe de ser leal e bondoso com os vivos e com os mortos. E acrescentou: Aquele homem é nosso parente, é um dos nossos resgatadores. Amen. As I said earlier, Ruth had no idea. Como eu disse antes, Ruth não tinha ideia. Who Boaz was? Quem era Boaz? She wasn't looking for Boaz. Ela estava procurando por Boaz. She was serving God. Ela não estava procurando por Boaz, ela estava servindo a Deus. But Boaz saw her. Mas Boaz a viu. He saw her godly character. E ela viu o caráter de Deus. Ele viu o caráter de Deus nela. How she lived for God. Como ela vivia por Deus. That's what he took notice of. E foi isso que ele percebeu nela. And it was the beginning. Isso foi o começo. Of something holy. De algo santo. Pure. Puro. And something that would glorify God. E algo glorificaria Deus. Amen. Amen. Next week we will look at the verse. Not next week actually, but soon we will look at the verse. Em breve nós veremos o verso. From Hebrews 13. De Hebreus 30, 13, where God says, quando Deus diz, marriage is honorable. Amém. O casamento honrável. O casamento é honrável. Marriage is honorable. O casamento é honrável. In God's eyes. Aos olhos de Deus. Marriage is pure. O casamento é puro. Marriage is holy. O casamento é santo. God is glorified in a Christian marriage. Deus é glorificado num casamento santo. A Christian man marrying a Christian woman. Um homem cristão casando com uma mulher cristã. And dedicating both their lives to God. E ambos dedicando a sua vida a Deus. Marriage is honorable. Um casamento honrável. Amen. Seek first the kingdom of God. Busque primeiro o reino de Deus. And his righteousness. E a sua justiça. And all these things will be added to you, e todas essas coisas serão acrescentadas. Amen. Let's glorify God. Vamos glorificar a Deus. Amen.